Acabamos de chegar aqui no Mahalo Camping, cozinha compartilhada, aqui a galera também vai poder dormir de rede. Vinícius tá aí recebendo a gente. Vamos começar a se ajeitar por aqui, vamos descer pra praia. A gente está na Praia da Peroba. O Capuí tem várias particularidades. Capuí tem algumas particularidades. A escadaria que desce aqui do Mahalo é quase uma trilha, mano. Passando no meio do mato. Já vai descendo por aqui, esperando o povo pra gente colar aqui na praia e já fazer um mergulho, tomar um banho. Legal. Vamos que vamos. Tipo essa sapatilha híbrida, é a mesma coisa. A diferença é bem. Bom, tem aqueles que são indestrutíveis, né? Que a galera diz que pode pisar no que. Como a maré tá cheia, vai ser bem legal. Bora. É tanto que a Ana Lu vai. Galera, vocês não têm ideia do que é isso aqui. Esse conjunto de falésias chamado de ponte, que fica aqui entre as praias de Peroba e Redonda, tá? Um espetáculo, um espetáculo. Eu vou até passar aqui por cima porque tá rachado aqui no chão. Já é uma, na verdade, erodido aqui no chão. Cara, absurdo. Vou mostrar aqui pra vocês. Lindo, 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 lindo demais. Tá aí. E a gente veio aqui pra bater umas fotos, pegar o finalzinho do pôr do sol. Espetáculo, mano. Espetáculo mesmo. Absurdo. Bom, que beleza que a imersão tá presenteando a gente com esse tipo de imagem, assim. Um verdadeiro espetáculo. Amanda aí batendo foto. Letícia também. Vamos colar ali pra gente bater uma foto bem massa do grupo. Thank you.
tá usando isso? Nós. Por isso que eu disse pra vocês de manhã. É uma bandeira, uma cagada que você tá fazendo. Então hoje com essa especulação imobiliária. Fala galera, segundo dia de camping em Capuí, Ceará, e nós estamos aqui descendo pra ir no barco ver o peixe boi aqui em Capuí. Porra, muito massa, velho, muito massa. Aí o Fred na minha frente, Amanda, Walter, Letícia, César, Felipe, Serafim, lá em cima Lara e Davi, tá? A gente vai encontrar agora o Rodão, que é pescador local. E é você, o Rodão? Show? Thiago. A Lara foi que falou contigo. Ela ali. Tava guardando o celular no saco. Agora a gente vai colar ali no barco e depois a gente volta. Valeu. Galera, estamos chegando aqui na Aquasas, agora vai ter a visita aqui ao centro de visitantes. Ai, tá por ali. Eles tratam de determinados cetáceos, né? Especial boto cinza, periquito da cara suja, soldadinho do araripe, maçaricos e outras aves aqui. Peixe boi, que a gente viu hoje. Vocês viram aí no vídeo, ele dando tchau pra nós. Um zoneamento, né? Que é para ter uma área dos bumbos só de passar
tipo, dizer assim, olha, aqui é uma área de reprodução, né? Aí, tipo, explicando para que as pessoas entendam que não é qualquer lugar que eles podem passar, né? Vai ter um caminho para que tenha um impacto. Na passarela do Mangue, aqui de Requenguela, que a gente vai encerrando essa imersão outdoor espetacular aqui em Capuí, tá? Pôr do sol e tudo mais que a gente pôde ver por aqui, mergulho, passeio de barco, trilha até em cima das falésias, então foi tudo muito perfeito, tá? A gratidão é o Mahalo Camping, ao pessoal da Aquasis, todo mundo que recebeu a gente muito bem aqui no município de Capuí, finalzinho do litoral leste do Ceará. Não esquece de deixar o like aqui embaixo, se inscreve também no nosso canal. E vamos pra natureza, um abraço.